No dia 8 de dezembro de 1967, na cidade de Idaho Falls, no estado de Idaho, Estados Unidos, Merlin Wilding, na época com 15 anos, saiu de casa e parou nos degraus que davam para a porta de sua residência, aguardando um amigo que iria passar para vê-la. Eram cerca de 7 e 40 da noite o céu estava escuro e nublado, o clima era frio e havia um pouco de neve no chão. De repente, Merlin foi atraída por uma forte luz que era refletida pelo chão. Ao olhar para cima, ela viu um grande objeto em forma de disco com o tamanho aproximado de um carro, pairando a cerca de 15 metros acima da sua casa. O objeto era extremamente iluminado, o que impediu ela de ver mais detalhes. Em seguida, a nave se inclinou em sua direção e revelou então uma cúpula transparente na parte superior do objeto. Nesta cúpula, Merlin pôde ver duas figuras humanoides, que, devido à intensa luminosidade, ela não conseguiu ver os detalhes dos seres. Então, Merlin correu para dentro de casa e chamou sua irmã mais nova para ver, mas ela estava descalça e não quis sair. Merlin então saiu novamente para a rua e viu o objeto começar a girar e se afastar lentamente em direção ao céu. Ela conta que, à medida que o objeto ia se afastando, ele ia mudando de cor, de uma tonalidade branca para uma tonalidade mais alaranjada, até que finalmente desapareceu da vista da testemunha. Sua irmã mais nova e seus irmãos também viram pela janela o objeto se afastar. Os pais de Merlin não estavam em casa no momento do incidente. Neste caso, a testemunha teve o seu incidente presenciado e confirmado por seus irmãos, e mesmo sendo todos ainda jovens, estavam bem conscientes daquilo que viram. Aparentemente, os seres viram que a testemunha havia os visto e olharam de volta, mas provavelmente estavam apenas observando a região e não pareciam ter intenções de abduzir ou de interagir de qualquer outra forma. Outro detalhe que intriga é o fato de o objeto não ter disparado em alta velocidade, e sim ter se afastado em uma velocidade alta para os padrões de aeronaves humanas, mas muito lento para os padrões de naves alienígenas relatadas comumente em incidentes ufológicos. O caso foi investigado por ufólogos e todas as testemunhas, mesmo sendo jovens, confirmaram tudo aquilo que viram de maneira formal para os registros do incidente. Em uma noite de 1968, o navio Panamax de bandeira suíça, chamado Grishuna, havia saído da cidade de Norfolk, estado da Virgínia, Estados Unidos, e estava rumo ao Japão, seguindo ao sul para passar pelo Canal do Panamá. A bordo estava testemunha que prefere não se identificar, mas que na época era segundo oficial desta embarcação e dois anos depois acabaria por se tornar capitão. O navio estava navegando ao sul da costa da Flórida, o mar estava calmo, o céu limpo e a velocidade da embarcação era em torno de 16 nós, o que representa mais ou menos 30 km por hora. A testemunha estava voltada para a costa, vendo as luzes de Palm Beach ao longe, quando de repente viu luzes embaixo da água a cerca de 40 metros de distância dele. Aparentemente, este objeto estava a uma profundidade de cerca de 10 metros. O objeto era grande, tinha cerca de 40 metros de comprimento, parecia um avião sem asas. Possuía várias janelas bem iluminadas e estava se movendo ao lado do navio, porém, com um curso um pouco mais fechado que cruzaria o curso do navio mais à frente. A velocidade do objeto era pelo menos o dobro da velocidade do navio, então estimou-se que o objeto estava viajando a cerca de 60 km por hora. Quando o objeto iria cruzar o caminho do navio, ele ganhou mais profundidade, sumindo da vista da testemunha e reaparecendo do outro lado, seguindo seu caminho. Quando reapareceu, surgiu apenas como uma mancha escura na água, revelando que algo havia ali e estava se deslocando. A testemunha não quis chamar mais ninguém para ver o um incidente, porém, mais tarde questionou seu companheiro que estava no volante no momento do incidente e ele confirmou que viu também o estranho objeto. Segundo as conclusões da testemunha, não poderia ser um submarino porque submarinos não têm janelas, ainda mais naquela quantidade. E também submarinos de 1968 não conseguiam se mover àquela velocidade em que o objeto se movia. Outro aspecto que exclui a possibilidade de ser um submarino seria o fato de ter passado tão perto do navio, pois nenhum capitão de submarino iria fazer uma manobra tão arriscada. A testemunha também exclui a possibilidade de ser um submarino com visão panorâmica, pelas mesmas questões de velocidade e manobra arriscada próximo ao navio. Neste caso, temos um MOSNE, ou seja, um objeto submarino não identificado, que não possui nenhuma característica de um objeto humano conhecido. O que nos faz imaginar o porquê um objeto desconhecido estaria navegando em alto mar à noite e cruzando um navio sem preocupações. Para explicar isso, existem inúmeras teorias ufológicas de que existem bases alienígenas no fundo dos oceanos. Podemos então, baseado nisso, imaginar que esta poderia ser uma nave alienígena com capacidade para navegar pela água e pelo ar, e estaria indo ou voltando de uma base alienígena no oceano. Podemos presumir também que bases alienígenas possam existir próximos à costa e por isso haveria a atividade destes objetos nestas regiões. No dia 8 de julho de 1968, um avião Cessna 172 Skyhawk sobrevoava a cidade de Warren, estado de Ohio, Estados Unidos, por volta das 10h20 da noite. O piloto da aeronave era Richard Montgomery e os passageiros eram Ken Montgomery, Elizabeth Sovereigns. E Rosalind Ryans. O avião estava a cerca de 1.200 metros de altitude quando Richard avistou um objeto vindo em sua direção. De repente, o objeto parou abruptamente, permanecendo por alguns instantes pairando no ar completamente imóvel. Quando o avião se aproximou do objeto, ele se moveu em alta velocidade para cima. Em seguida, voltou ao encontro do avião. Desta vez vindo de cima. Richard manobrou o avião várias vezes, tentando evitar o objeto que continuava próximo e fazendo diversas manobras em torno da aeronave. Após algum tempo seguindo o avião, o objeto simplesmente acelerou em direção leste em altíssima velocidade e desapareceu da vista das testemunhas. O objeto, segundo a descrição, era metálico. Tinha uma luz irradiando da parte de baixo e possuía cerca de 3 metros de diâmetro por 6 metros de altura. Investigações posteriores também descobriram que, durante o incidente, vários moradores da região relataram terem visto um duelo de duas aeronaves no céu. Neste caso, vemos um OVNI que se movia obviamente muito mais rápido que o avião e fazia inúmeras manobras que seriam impossíveis para algo humano, ainda mais se tratando de 1968. A nave parecia brincar com o avião, como que querendo testar as suas capacidades de voo, que obviamente eram bem limitadas em comparação ao objeto. Mas o que mais chama a atenção, de fato, é que as testemunhas em solo afirmaram terem visto o que chamaram de duelos de duas aeronaves no céu, pois inúmeros avistamentos de OVNIs relatam luzes que parecem dançar nos céus, como se estivessem duelando mesmo. Normalmente, estas luzes são atribuídas a objetos possivelmente extraterrestres, mas neste caso, quando as testemunhas viram as luzes dançando no céu, uma dessas era o avião. Então, isso faz pensar quantos avistamentos como estes, em que as luzes parecem dançar no céu, são na verdade de um avião humano e de um outro objeto possivelmente alienígena. Além do piloto, todos os passageiros também viram o objeto, corroborando o depoimento de Richard. Mas e você? O que acha? Não deixe de comentar! Se gostou, clique em gostei! Não esqueça de se inscrever no canal, vire membro se puder, clicando em Seja Membro, e me siga lá no Instagram!